Vina Mídia. Bem, e seguimos porque temos mais para partilhar com todos vocês. Vamos agora falar com os nossos campeões angolanos, eles que recentemente foram a uma competição internacional de MMA e venceram. Vou convidar a juntar-se a nós o presidente da Federação Angolana de MMA, Armando Carlos Diogo, Mr. Scott. É muito conhecido também assim. Mas salva de palmas. Bem-vindo, Mr. Scott. Boa tarde. Tem de ser assim, é assim que se cumprimenta o mestre. Ok. Sim. Pode sentar-se, por favor. E parabéns. Nós estamos assim muito felizes e gratos, Armando, por tudo o que tens feito pela Federação Angolana de MMA. Nós, a Tarde é Nossa, nós enquanto programa acompanhamos a tua evolução, apoiamos muitas vezes as tuas causas, os teus projetos sociais, muito antes de seres nomeado presidente da Federação Angolana de MMA. Aliás, eu, se bem me lembro, se estiver errado, corrija-me, na altura nem federação existia de MMA, não é? E nós já estávamos conectados a ti. É verdade. Verdade isto? É verdade. Boa tarde, bem-vindo, meu querido. Boa tarde. Muito obrigado por receberem esses bravos guerreiros que acabaram de vencer a 7ª edição do Campeonato Africano. Desde que nós éramos apenas uma associação, a TV ZIMBO em particular, a Tarde Nossa, sempre nos recebeu e fez questão de divulgar aquilo que são as nossas atividades a nível nacional. E conseguimos revalidar o título continental, porque alguns diziam, não, eles ganharam no ano passado, foi cá em Angola. Então nós fomos para fora do país e conseguimos confirmar aquilo que é a hegemonia de Angola e somos campeões africanos. E nada acontece mesmo por acaso, não é? Houve dúvida do título 2023 e agora 2024 vocês estão exatamente a comprovar o facto. Estamos a dar bornos. É verdade. Foi muito difícil, foram 10 países desta vez, foi dos campeonatos mais difíceis que nós conseguimos ter, porque eles exigiram 3 seleções obrigatoriamente. Ok. Não é? Por isso que nós conseguimos dividir a classe de juvenis, a classe de juniores e seniores. E fomos campeões nas 3 classes, em juvenis, em juniores e seniores. Conseguimos trazer o maior número de medalhas, esse é apenas um dos quadros. Nós conseguimos trazer 16 com juvenis, 37 já com júniores e o total com séniores foram 53 medalhas. Isto, é sério, espetacular. Uau. Podem aplaudir, aplaudam-se vocês mesmos. Temos aqui alguns dos guerreiros, não é? É verdade. Armando, o ano passado o campeonato africano, não é? Exato. Da MMA realizou-se cá. Algo inédito também, primeira vez. Exato. Foi duro, mas conseguimos o apoio. Brutal, uma organização muito bem conseguida. Este ano aconteceu onde? Em Windhoek, na Namíbia. Foi na Namíbia. Exato. Quantos atletas é que Angola conseguiu levar? Angola levou, em 3 seleções, foram um total de 80 atletas. Seriam 85 atletas, mas nós conseguimos levar 80 atletas. Isto também é algo inédito. Nunca antes aconteceu. Nós estamos sempre a bater recordes. Uau. Quer dizer que conseguiste o apoio que necessitavas. Sim. O Ministério apoiou-te, não é? O Ministro da Juventude e Desporto, tão logo assumiu as pastas, ele procurou saber quais são as federações que tinham compromissos internacionais. E pela primeira vez, nós tivemos, sem mesmo termos feito o pedido formal, conseguimos apoio total daquilo que era a missão para o Campeonato Africano. Essa era a seriedade que o ministro tinha em ver Angola conquistar um campeonato continental. Uau. Exato, então foi a primeira vez e mesmo assim nós abusamos um pouco e fomos lá dizer, senhor ministro, nós temos que levar também os juvenis, então vamos precisar de mais dinheiro. E ainda assim foram atendidos? Foi rápido, em tempo recorde, Todo mundo, até as outras federações também, não apenas nós, todo mundo disse que o mesmo discurso usado conosco também usou com as outras federações, que mesmo se estiver em casa, ela assina um despacho de viagem. Então isso deixou-nos muito mais abertos. Bem, e foi aqui num país muito ao lado do nosso, não é? Nós fazemos fronteira com a Namíbia. É um país irmão, onde há uma larga comunidade de angolanos, exato, a residir naquele país. Portanto, eu imagino que o apoio, os apoiantes lá estavam. Bem, temos alguns destes atletas, eu consigo ver aqui o brilho das vossas medalhas. Armando, eu vou pedir que apresentes faseadamente cada um deles. E depois nós vamos à conversa, por favor. Eu vou permitir que o capitão, o Anderson Gouveia... Anderson Gouveia. Exato, que ganhou, fez algo inédito, ganhou em duas categorias. Anderson, podes levantar a mão para saber... Ok, exato. Anderson Gouveia. Ele ganhou nos pesados no ano passado e ganhou nos meus pesados este ano. Ele é duas vezes campeão. Exatamente. É boa. Duplo ouro. Merece respeito. Muito. Por favor, Anderson. Bem, apresente-se para... Anderson Gouveia, boa tarde, bem-vindo. Boa tarde, obrigado. Parabéns, Anderson. Obrigado, obrigado. És um guerreiro, és uma inspiração hoje para muitos atletas que aspiram chegar ao nível que tu chegaste. Qual é a sensação de ser campeão duas vezes e mais? Qual é a sensação de representar a bandeira do nosso país? É sempre uma grande honra representar as cores do nosso país e pronto, para mim é com bastante felicidade em me consagrar campeão africano em duas categorias. Tenciono fazer mais e a intenção na verdade é procurar expandir isso, que é o trabalho que está a ser feito pela direção toda da Federação Angolana, os atletas que tudo têm feito para que conseguíssemos estar no nível em que estamos. Para os próximos compromissos, tenciono eu agora ir para o campeonato africano na categoria do médio, não é? Isso aos 83, e ser tricampeão em três categorias. Muito bem, muito bem. Certamente chegarás, certamente chegarás. Já deste-nos provas disso. Temos mais, não é, Elisa? E a seguir, Armando, quem é que nós temos? Nós temos os nossos gêmeos. São gêmeos, são gêmeos, eu já há bocado reparei. Pois não, agora fiquei assim a olhar. Gêmeos em tudo. Gêmeos duas vezes. Ricardo e Renato, não é? Quem é o Ricardo, quem é o Renato? Ricardinho e Renatinho. Não, campeões não é Ricardinho, é Ricardão e... Exatamente, atenção ao, atenção ao título. Como que peso tem este título que vocês carregam? Como é que vocês olham para estas medalhas agora? É o Ricardo que está a falar. É o Ricardo. Muito peso porque é a minha estrela. Mais para o microfone, Ricardo. É a minha estrela lutar como júnior. Ou é a estreia. Certo, uns anos anteriores lutei como juvenil e gostei muito dessa estrela. Consegui performar bem e, graças a Deus, deu tudo certo. Deu tudo certo. Tu estás com quantos anos, Ricardo? Estou com 18 anos. 18 anos. Sempre foi um sonho? Sempre, sempre. Já lutas há quanto tempo? Já luto há 4 anos. 4 anos? A caminho de 5. Ok. E o Renato também sempre teve este interesse de querer lutar, sempre, ou foi sempre muito porque viu o irmão também a fazer? Não, não, não. Um pouco. Não, sempre gostei de lutar, até porque o nosso pai também é mestre. Sim, sempre foi um amor que nós tivemos pelas artes marciais. Agora entramos no MMA e está a ser só um amor. Embora que na luta não é. E agora não param mais? Não, não paramos mais, graças a Deus. Vocês cresceram com isso, praticamente, sim, não é? Com isso. O pai é mestre, não é? Também faz artes marciais. Bom, quem é que lutou primeiro? Quem conseguiu a medalha primeiro? Eu fiz as primeiras lutas porque a minha categoria éramos 7 e então as chaves lutei às quartas de finais, semifinais e as finais. Então foste tu o que levaste a pressão ao teu irmão. Sim. Porque tu ganhaste a medalha e o teu irmão ficou, ai meu Deus. Eu também tenho que ganhar. Renato disse. Sim, sim. Porque é muita pressão, ainda mais por sermos gêmeos. E as pessoas têm sempre essa, um fez, outro também tem que fazer e tudo mais. Isso acaba pressionando muito o atleta. E sentiste pressionado? Senti-me um pouco, mas já estou habituado também. Ok, sim senhora. E qual é a próxima ambição? A próxima ambição mundial. Mundial? O campeonato do mundo. Bem, vamos pegar o ouro. Okay. Vocês vão trazer a medalha de ouro, eu tenho a certeza absoluta disto. Bem, nós vamos fazer aqui uma breve pausa na nossa conversa. Na próxima parte nós iremos conversar com as senhoras. Falamos com 3 senhores, né, a representar aqui o meu lado. Depois vamos ver as representantes da Elisete. Uma delas é uma MC, ela está a dar porrada 2 vezes. Ela dá porrada nas rimas E afinal, eu já percebi porque que muita gente perde com a gel. É medo. Eles têm medo de apanhar porrada duas vezes, não é? Nas rimas e depois das rimas, umas quedas. Na próxima parte vamos falar também com GMC, é medalha de ouro. É um até já, volto connosco. Vamos, por agora, dar continuidade à conversa que estávamos nós a desenvolver com estes campeões e também o presidente da Federação Angolana de MMA, Armando Carlos Diogo. Muitas medalhas conseguimos nós arrecadar, ganhar mais uma vez. Vamos... Tínhamos o retorno das Inês. Bom, vamos dar continuidade a falar sobre isto, o trabalho desenvolvido. De que forma é que tu tens trabalhado com estes jovens? O que é que tu aplicastes? O que é que tu trazes de novo nesta federação que tem estado a gerar, a produzir grandes resultados? Bem, temos que agradecer também aos clubes, não é? Os clubes têm seguido à letra os conselhos da federação naquilo que é o nível do MMA encontrado lá fora, não é? Nós tivemos muito tempo de preparação e aparecemos exatamente no momento certo. Nós sabíamos como é que funcionava o MMA em África e como é que funciona o MMA no mundo. E juntamos aqueles que consideramos muito fortes para que juntos consigamos elevar o nome da nossa nação. É por Angola. Nós temos um lema muito simples: se não for por Angola, és inútil. E qual é? Não, desculpa, qual é? Se não quer? Se não for por Angola, és um inútil. Se não for pela pátria, és um inútil. Simples assim. Se não for por Angola, és um inútil. Se não for pela pátria, és um inútil. Este é o lema da federação. Eu já tive o meu tempo como artista marcial. Agora temos é que abrir caminho para os outros. Infelizmente, nós ainda vemos muita gente a querer brilhar mais do que os atletas. Não é o nosso momento. O momento é deles. Nós temos que criar condições. Se o Ministério tiver a faltar alguma coisa, em vez de perdermos tempo a discutir, procurar patrocínios e conseguimos levar estes miúdos que têm muito talento aos melhores palcos no mundo. Não é o nosso momento, é o deles. E eles têm que vir com a disciplina patriótica de levar a bandeira do nosso país ao mais alto nível. Eles têm que ter essa responsabilidade, não é eles, é a nação. Se perderem, a Angola que perde. Então nós temos que ir com este nível de disciplina. Por isso que nós fazemos questão. É por Angola, se nós fazemos questão disso. Bonito, bonito. Bonito, senhor presidente. Obrigado. E nós, antes disso, estávamos nós a falar sobre desporto. E é verdade que hoje a tecnologia, nós podemos ver a tecnologia presente em tudo, inclusive no desporto. Bem, eu gostaria agora de falar com as senhoras medalhadas, as campeãs, não é? Vou começar por falar com... Deixa-me ver aqui. Nilza. Nilza. Olá, Nilza. Olá, olá. Xará da minha mãe. Só que a minha mãe não tem medalha de ouro. Tem, não tens. Tem sim medalha, mas tu não a medalha de ouro dela sou eu. Sou eu. Bom, a tua irmã vai ficar com ciúmes. Sou eu. Então, Nilza, bem-vinda ao nosso programa. Muito Parabéns. Obrigada. Muito obrigada, muito obrigada. Fala-nos sobre a sensação de ganhar esta linda medalha. A sensação de ganhar essa medalha é muito boa, até porque foi a minha estreia no MMA. Uau. E sair já com uma medalha é muito bom. É um sinal bom, não é? É muito bom. Quer dizer que já devia estar aí há muito tempo. Até que não estou há muito tempo. Comecei a... já devias lá estar para receber outras medalhas. Aí sim, já deveria estar. E esta certamente é aquela medalha que faz a abertura de tantas outras que virão, Nilza. Certo, com certeza será. Iremos trabalhar para pegar o ouro, porque com o bronze não estamos satisfeitos. É isso mesmo. Já lutas há quanto tempo, Nilza? Luto praticamente só há um ano. Comecei no jiu-jitsu e agora estou no MMA. Essa é a minha terceira luta com artes marciais. Comecei no jiu-jitsu. És assim, és um fenómeno. Em um ano já competiste, já ganhaste uma medalha. Isto é um bom indicador, não é? Com certeza é. Parabéns, parabéns por isso. E temos mais, a mais baixinha do grupo. É a irmã menor dela. É, a mais nova. São irmãs. Exato. Bem, temos a Nilza, é a mais velha, e depois temos a Stélvia. Stélvia, tudo bem? Sim, obrigada. Bem-vinda, campeã. Obrigada. Mais nova, porém, não menos importante. Ganhaste uma medalha também. A sensação? A sensação é muito boa, como sempre, porque esse já não é o meu primeiro campeonato de MMA. Não é o primeiro? Não. O primeiro foi o campeonato do mundo, no ano passado, que saí em terceiro lugar. Okay. Calma aí. Qual foi a medalha em terceiro lugar? Foi bronze. Bronze. E agora qual é a medalha que tu tens? Ouro. Uau. Foste ao campeonato do mundo? Nossa. Onde? Dubai, Abu Dhabi. Dubai, Abu Dhabi. Quer dizer, ô Stélvia, tu já estás noutro campeonato. Quer dizer, o nível da Stélvia é outro. Campeonato do mundo, terceiro lugar. Já lutas há quanto tempo, Stélvia? Apenas um ano. Um ano. Você, essas duas irmãs aqui, essas são um fenômeno. Vocês lutam em casa, quer dizer, no bom sentido. Treinar. De aprimorar as técnicas, é treino. Treinam em casa, não é? Não, até que o papai é mestre, por isso é que... o papai é mestre. Tá okay. É o vice-presidente da federação, o vice-presidente da mesa da Assembleia, o mestre Manassa. É o pai delas. Aqui nós não podemos dizer não é cunha, não. Quando se trata de lutar não é cunha, não tem. Ou é pancar ou não tem como, não é porque o pai está lá, não, é saber mesmo fazer as coisas. Exato. Mas ajuda muito o facto do pai ter esta larga experiência. Repara que elas só têm um ano de treino e neste um ano já ganharam medalhas. A mais nova, a segundo campeonato. Já esteve no campeonato mundial e neste campeonato africano ganha a sua segunda medalha. Parabéns. Sim, de ouro agora. Muito obrigada. Mas vocês em casa, de quando em vez, treinam assim algumas técnicas? Nós também fazemos jiu-jitsu. Treinam jiu-jitsu. Também? Essa família é um perigo. Dos manos gêmeos também aqui, do Renato... e do Ricardo. Agora vamos falar com a MC. Estou aqui. MC, olha, MC Gel. GMC, não é? Certo. GMC. Eu fui ao Instagram da GMC quando vi que ela também competiu e luta, gosto disto. Eu vi a tua descrição. Tu dizias que alcançaste um sonho. Realizaste um sonho, certo. Algo que já desejavas há muito tempo, que é das tuas maiores realizações. Eu disse, das maiores realizações? Eu pensava que fosse a música, fosse outra coisa, afinal é luta. Há aqui algo de novo. Muita gente, grande parte do teu público, não conhece esta tua paixão, este teu amor pelas artes marciais. Exatamente. Só para o pessoal que está em casa que talvez não tenha visto a descrição, eu dizia, desde que eu comecei a dormir, esse é o meu maior sonho realizado. Uau. Que foi vencer o campeonato africano de MMA na categoria do menos 70 quilos. São 2 anos já. 2 anos a lutar? Não, 2 anos de treino. De treino. Okay. Exatamente. Quer dizer, tu começaste há pouco tempo. Certo. É nova também. Uau! E começaste a lutar, a treinar por quê, Gil? As artes marciais fazem muito bem à saúde. É verdade. E além de trabalhar o corpo, trabalha a mente. Sim, sim. E eu trabalho muito com a mente nas batalhas de rap. Exatamente. Aí esse processo de transição das batalhas para as lutas foi mais com calmante. A maior parte das pessoas olha para os atletas e diz, meu Deus, estes me agarram, me batem. Sim. Não. O atleta vai ser a última pessoa com a intenção de lutar contigo. E essa é uma vantagem tremenda. É uma disciplina, não é? Certo, a disciplina marcial. Vocês têm que ter esta consciência. E depois, o mais importante e belo de tudo o que dizes, é algo que é absolutamente terapêutico para vocês. Funciona meio que como uma terapia. Certo. É um tranquilizador. É aquela parte do treino em que tu achas que... nos primeiros dias eu dizia, Fogos, o mestre também fala, bué. Mestre, eu só quero lutar, eu vim aqui para lutar, eu gosto mesmo de se agarrar nos... Não, estás à vontade, Gil, estás à vontade. Olha, nos primeiros dias... Está a ouvir. Pô, desculpa, mestre Cazulo. Desculpa. Não, mas ele vai compreender, porque a intenção do indivíduo que vai praticar artes marciais, a sua maioria, é achar que eu vou lutar bué e vou bater bué. Sim. Mas quando tu chegas lá, te passam as técnicas, aquele momento em que ele vai passar a disciplina marcial. Faz parte do processo, na verdade. Exatamente. Né? Tu vais aprender que eu sei fazer isso para me defender, mas vale saber, ou mais vale, como é que é o ditado? Mais vale precisar, estou agora a esquecer. Pois, mais vale saber e não precisar usar, do que precisar usar e não saber. Exatamente, obrigada, velho. Daí, olha, eu ia aproveitar essa deixa para motivar, de alguma forma, todas as mulheres. Homens, vocês já são crescidos, se virem. Olha, para motivar todas as mulheres, incentivar a praticarem as artes marciais. Não falo simplesmente do MMA, mas há diversas artes. Sim, são muitas. Exatamente. Né? Podem fazer o jiu-jitsu, o judo, o wrestling, o que vocês sentirem confortáveis, mulheres. Vai ser muito bom para a vossa saúde, tanto mental quanto física. É. Yeah, então é isso, né? É verdade. Se estiveres perto da GAMEC, não te esqueças, vá para a DBC, que é o melhor lugar para aprender artes marciais. Olha, e eu vou estar lá, né? Vê o lado positivo. Gostar de mim nas batalhas de rap e ainda treinar comigo. Oh. Yes! Treinar não, apanhar umas quedas. Oh, yeah, oh isso, né? Mas já apanhaste muitas quedas, não é? Olha, o que é que acontece? Pouca gente sabe. Eu nunca perdi nenhuma luta fora da academia. Mas eu levo muita porrada na academia. Mas é que me batem a sério. Eles me agarram, que eu chego em casa. Olha, eu estou mesmo aqui a falar, mestre, desculpa. Me batem a sério, isso é um pedido de ajuda. Me batem a sério na academia. Mas aí a vantagem é, o mestre me diz, tu podes levar todo tipo de porrada aqui no tatame, na academia. Mas quando sais lá fora para as competições, ninguém pode bater em ti. Exatamente. Porque aqui tu estás a aprender, lá tu estás a te defender, porque a outra pessoa que vem, ela também quer mesmo te fatigar. É verdade. Atenção à jogada. E Anderson, então tu ainda levas muita porrada também quando treinas? Ou és mais daqueles que dá do que levar? Na verdade, o processo aprendizado, tu estás quase que sujeito a isso. Por acaso eu comecei a praticar agora o MMA em coisa de 2 anos, mas eu já luto a caminho de 17 anos o jiu-jitsu brasileiro, onde já tenho vários outros títulos, já há muitos anos. Para muitos é o melhor, não é? É. Para muitos é o melhor, o mais completo. Exato, exato. E desde já aproveitar também aqui em cadeia nacional, eu por acaso tenho muito a agradecer a esse senhor que está aí sentado, porque até de falar assim, deixa-me meio emocionado, porque há coisa de 2 anos eu tive uma lesão muito séria, acabei por romper os ligamentos cruzados na pele, cruzados e direito, no campeonato do mundo em Abu Dhabi, e passado um ano, estamos a falar 3 nesse caso, passado um ano, ele claramente, após recuperação, olhou para mim e disse que eu não poderia abaixar a cabeça e que ele precisava de mim na seleção de MMA. E que para mim era algo assim estranho, porque eu vinha de uma lesão. Até se calhar, durante um tempo, pensei em desistir, porque pronto, faço algo, trajetória de vida também, já começava a pesar outras coisas. E ele foi tão visionário nesse sentido e que apostou em mim. Logo no primeiro ano eu fui campeão africano. Uau. E agora duplamente campeão africano no evento que acabamos de chegar. Eu devo muito isso a esse senhor que está aí, presidente da Federação Angolana, Dr. Armando Scott. Uau. Tenho que agradecer muito. Ele não sabe, mas isso sempre eu caminho com essas palavras. E eu me lembro na altura meio debilitado, ele olhou para mim e disse que tu consegues. Vamos para essa cabeça empreitada e que tu ainda vais trazer muitas alegrias aqui para o coletivo. E está a ser assim. Está a acontecer. Assim. Oh, ele é um monstro. Eu costumo dizer a todo mundo, eu não estou a fazer um favor a ninguém, eu estou apenas a abrir as portas. Alguém abriu para mim, eu estou a fazer isso com eles. Eles só têm que fazer melhor, ou, igual ou melhor. Eles não podem fazer mais baixo do que isso. E todos eles, não importa a faixa, quando eles chegam para a nossa seleção, eles chegam com um nível de inúteis. É dever deles me provar que não são inúteis. Estás a ver? Então, ninguém vai lhes humilhar mais do que eu, ninguém vai lhes bater mais do que eu. Então, eu sou terrível em relação a isso. Podes me odiar, podes me odiar, mas vais cumprir. Vais cumprir. E isso tem resultado, mas eu faço questão de dizer a todos eles, não estou a fazer nenhum favor. Vocês são uns monstros, vocês merecem chegar nos melhores palcos do mundo e poder mostrar o vosso talento. Infelizmente, por razões adversas, muitos deles nas outras disciplinas tiveram muitas barreiras a nível administrativo. Eu digo, é para fezada para mim, tem na minha que aqui não tem barreiras nenhuma, vão os melhores. E Armando, hoje como profissional que és experiente na tua área, como presidente da Federação de MMA, qual é o teu maior desejo atualmente? Desejo? Olha, eu encaro isso tudo como uma ponte. Cada dia que passa eu tenho um sonho novo e a minha missão é realizar, eu tenho que ser uma versão melhor minha todos os santos dias. Neste exato momento, eu quero a presidência da Confederação Africana. Eu não me candidatei, foi sugestão do meu mestre, o russo Andrei Muchanov. Eles disseram, pelo que você tem feito no continente africano, porque o nosso país, eles viram Zimbábue, viram Zâmbia, Congo Democrático, a vir agradecer, porque muitos desses países vão sem médico, Angola sem os médicos, vão sem dinheiro suficiente para alimentação, nós cedemos. Já são anos, 3 anos a ajudar vários países. E esses países juntaram-se, falaram com o meu mestre e puseram o meu nome para a candidatura da Confederação Africana pela presidência. Então eu também sei que vou ganhar. É Angola que vai ganhar. Ah, não, claro, é claro. Eu sou antropólogo, então se não for pela ciência, vai pela magia. Não, mas de uma forma ou de outra, quando o país tem uma missão, eu não consigo defraudar. Eu não tenho férias há 8 anos. Eu trabalho de segunda a segunda. Uau. O bom é que a minha esposa é marcialista, ela percebe isso. Senão já teriam me deixado há muito tempo. Mas a verdade é que eu fico mais tempo com os meus atletas que com a minha família. Então eu tive que puxar a minha família, nunca lhes obriguei a fazer artes marciais. Tive que puxá-los para eles perceberem aquilo que o pai faz e apaixonaram-se pelas artes, começaram a praticar agora. O mais velho só tem 11 anitos. E a partir daí eles começaram a perceber, então é por essa razão que o pai não está aqui. Está ausente. Exatamente. Né? Dificilmente faço um mês no nosso país. Eu tenho que estar sempre a viajar. Estou sempre a fazer uma certificação nova. Okay. Então, os sonhos ainda são muitos. São muitos. Nós temos que alcançar todos. Armando, só temos a agradecer-te pelo empenho, a dedicação e pelo extraordinário trabalho que tens desenvolvido na função de presidente da Federação Angolana de MMA. Um grande abraço, meu irmão. Estamos juntos e misturados. Eu ainda tenho certeza que vou te convencer a entrar. A sério? Yeah. Vamos embora, eu também preciso de aprender a me defender. Imagina, imagina. O Helder e o Nicolas vão ter oponente. Bem, uma salva de palmas para todos vocês agora. Parabéns e, por favor, eu quero ver-vos, se possível, ainda este ano e o próximo ano aqui sentados outra vez. Geo, queres dizer o quê? Só uma última coisa, a todo o pessoal que ainda não me viu a lutar, porque o Nacional foi em Benguela, ao pessoal de Luanda que não me viu a lutar, é só para dizer que eu vou fazer a minha primeira luta em Luanda, que vai ser no dia 15, já neste sábado, na Cidadela Desportiva. Vou lutar na Liga ACE, que é uma liga de MMA, então convido-vos a todos. Elisete e Igor, se tiverem disponibilidade no sábado, pontualmente às 16 horas. Eu vou lutar. É isso aí. A condição é uma. Nós, se não formos, enviaremos uma equipa, mas somos nós. Que seja agora, TV ZIMBO, né? Agora, a condição é uma. Vens cá para o programa cantar e fazer rompimento. Se me chamar para lutar, fica mais fácil. Mentira. Mas obrigada. Está lançado o desafio, está lançado o desafio. Bom, a todos obrigado. Vamos para mais um curto intervalo. Volte connosco. Eu até já. Vina Mídia.